Próximo orador pelo DEM, deputado Plauto. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, retorno depois de um período longo, o qual participei da mesa executiva da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, quando aqui, em conjunto com o presidente e deputado Valdir Rossoni, assumimos a direção da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. E várias ações foram feitas, tem deputados que já têm vários mandatos, nós tínhamos na Assembleia uma situação da qual precisava ela ser modificada, e tudo isso foi feito no decorrer do tempo. Fiquei 4 anos de primeiro secretário com o deputado Valdir Rossoni, e depois das mudanças, o Rossoni foi disputar o cargo de deputado federal, e nós continuamos na Assembleia, obtivemos mais um mandato, e fiz parte da chapa dos próximos 4 anos, da qual fui primeiro secretário. 8 anos, deputada Luciana, nós convivemos há bastante tempo nessa casa, de experiência, de informação, de convivência e do ritmo com que a Assembleia Legislativa do Estado do Paraná funciona. Vi muita coisa, escutei muita coisa, porque deputado missionário, o primeiro secretário da casa, é o ouvidor, é a pessoa que recebe os senhores deputados, que leva as reivindicações, deputado Amabel, que leva lá os seus problemas, que precisa de uma série de coisas que a área financeira, estrutural da Assembleia, ela pode dar. Mas eu quero aqui dizer, deputado Nelson Justo, eu, desde criança, sempre fui muito organizado. Muito. E tomei o cuidado, desses 8 anos, deputado Amabel, de tirar cópia de todos os documentos que tramitaram na Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. Tenho em um pendrive, tenho fora da Assembleia, todas as informações desses 8 anos. Até mesmo como precaução. A gente sabe que dentro do poder público, muitas vezes, os papéis somem, desaparecem. E quando muda-se a direção do governo do Estado, da Prefeitura, da Assembleia Legislativa, da Câmara Municipal, muitas vezes, quando você precisa se defender, nem sempre de acusações de irregularidades, mas uma série de questões que possam acontecer, você precisa ter o documento que, na administração, ela pode ter sumida. Isso é uma praxe histórica no nosso Brasil. Então, quero dizer que, a partir de agora, não fazendo mais parte da mesa executiva da Assembleia Legislativa, tenho na tribuna o meu ponto, do qual vou utilizar para aqui falar e fiscalizar. Quero fiscalizar. Eu tenho a experiência, eu consegui aprender muito, deputado Nelson Justo, muito. E quero ter a liberdade de aqui poder subir e falar com o cidadão, falar com a imprensa do nosso Estado do Paraná sobre o dia a dia dos andamentos da Assembleia Legislativa do nosso Estado. E quero, nesse momento, aproveitar o tempo, e estou encaminhando, aqui nesse momento, 2 requerimentos, do qual me preocupa muito, em especial porque eu vi em uma matéria da Rede Globo de Televisão, no G1 Paraná, uma matéria que fala sobre a quantidade de governadores e de viúvas de governadores que recebem a aposentadoria. O Palácio Iguaçu encaminha essa casa, um projeto de lei, para, a partir deste mandato do governador atual, cancelar e não existir mais as aposentadorias de governadores. Uma decisão um tanto quanto interessante, nesse momento de turbulência que o Brasil vive, todos querendo diminuir custos, o discurso no Brasil é esse. E aqui estou encaminhando, então, um requerimento, porque quero saber realmente quantos ex-governadores e viúvas recebem aposentadoria no Estado do Paraná. Aqui, na Rede Globo, diz que são 10. 8 ex-governadores e 2 viúvas. E eu quero saber sobre isso. E também sobre se tem algum ex-governador
que não requereu a sua aposentadoria e tem algum direito. É uma coisa que me interessa muito para poder fazer com que a população saiba exatamente quanto custa, né, esses ex-governadores para o Estado do Paraná e também as duas viúvas que recebem um valor aí de aposentadoria. E, ao mesmo tempo, um requerimento também, deputada Amadel, agora para a Copel. Eu quero saber, né, que quando a gente fala de determinados valores aqui, 10 ex-governadores recebendo aposentadorias de R$30 mil, eu quero saber, como informação também, né, na Copel, quantas diretorias existem na Copel? Qual é a remuneração de cada diretor? Ouvi falar também, senhores deputados, você, boca aberta, que chega com toda a vontade, que na Copel não são 13 salários que o diretor recebe, são 16. Então tem o 14º, 15º e 16º salário. E olha, são valores significativos. Ouvi falar, não tenho certeza, e por isso estou aqui pedindo informações, de que um diretor ganha R$80 mil por mês. Tem o avião da Copel, que está à disposição para viajarem para onde bem entenderem. Então, estou encaminhando os dois requerimentos, saber quanto que os ex-governadores e viúvas de governador recebem. E outra, eu quero saber, né, a Copel, a empresa de todos nós, paranaenses, porque é uma empresa da população do Estado do Paraná, quero saber quantas diretorias. Dizem que só de SPE, que são aquelas empresas que a Copel faz parte, são 20 diretorias. Cada diretoria, vocês escutaram quanto é. Ouvi falar. Queremos aqui encaminhar e espero que o governo do Estado, estamos encaminhando ao chefe da Casa Civil, o senhor Guto Silva, que foi deputado conosco, né, conviveu muito tempo comigo aqui na Assembleia, sempre estávamos conversando, ele sempre teve suas reivindicações dentro da estrutura da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, como vários outros senhores deputados, não são todos, mas sempre teve, como dizia, os gulosos. E nós temos na memória e na mente quem são os gulosos desse período que estive à frente da primeira secretaria da Assembleia Legislativa, e agora estou aqui na tribuna para cobrar, deputado Nelson Justo, e fiscalizar, porque bom de papo tem bastante gente. Então, quero saber do Guto Silva, do governo do Estado, sobre a aposentadoria das viúvas e dos ex-governadores, e também quero saber a moleza que tem na Copel. Uma parte, senhor. Claro, é concedido. Senhor deputado, parabenizo pelo requerimento em relação à remuneração dos dirigentes da Copel. Fiz na semana passada em relação aos dirigentes e servidores da Coapar. As estatais do Paraná, em regra, não divulgam nos seus portais da transparência a remuneração, principalmente dos seus diretores. Existem algumas ações judiciais movidas principalmente por sindicatos de servidores questionando isso. A interpretação legal é um pouco dúbia, mas eu não tenho qualquer dúvida de que é do interesse público que essas informações sejam divulgadas. Então, as estatais paranaenses precisam deixar claro para a população quanto ganham os seus diretores, o que fazem e também, no meu ponto de vista, os seus servidores também. Obrigado, deputado. O senhor que vem de Maringá, né, sempre um homem enfrentador, sempre discutiu os problemas daquele município com muita firmeza, e sei que aqui o senhor vai realizar um bom trabalho, e estamos juntos. Pode contar conosco que temos, né, muitas informações desses 8 mandatos, 8º mandato que estamos cumprindo, deputado Anibério. Vimos muita coisa aqui acontecer e participamos, né, e ouvimos e sabemos de muitas coisas que nessa casa aconteceu, nobre deputado, presidente Ademar Luiz Traiano. Obrigado.